Está brincando. Ai, eu amo tanto meu irmão. Eu amo ficar deitadinha com ele. De 500 essa. É a Beth Safadinha? Cadê a Beth Safadinha? Ué, você não queria brincar com seu irmão? Só porque eu quis gravar você, né? Brincando com seu irmão. Best. E Beth. Ai, tia Lívia, eu tô em cima da janela. E foi brincar com a Diamond.